Hoje nós estamos aqui com o professor Rafael, tá? Ele que é responsável pelo quadro Cultura e História e também agora escreve semanalmente para o blog Cultura e Cidadania. Vai participar desse papo sobre o tema da consciência negra. Bom dia, professor Rafael. Bom dia, Lindenberg, Paulo Nailson, poeta que eu admiro, Jenerson, fantástico. Bom dia, Rafael. Você é o admirador número 2, número 1 sou eu. Lucimério, uma honra estar aqui debatendo com a senhora. E minha saudação inicial é falar que mais do que se incomodar contra o racismo, é preciso que a gente seja antirracista, né? Uhum. Alinhar a teoria com a prática em todos os momentos da nossa vida. Jenerson. É isso aí, né? E nós também estamos contando com a presença ilustre da professora, da doutora Lucimere Passos, né? Ela é militante em causas de direitos humanos e fundadora do coletivo Afro Ilê Dandara. Ela vai falar conosco sobre racismo nas estruturas da justiça. Um bom dia, seja bem-vinda, professora. Bom dia, Paulo Nailson. Lindenberg, José, né? Isso. Tive o prazer de conhecer. Ouvia falar, mas não conhecia, mas hoje nos conhecemos pessoalmente. Bom dia a esse jovem, ilustre, inspirado poeta, Jenerson Alves, né? Que nós já tivemos a oportunidade, viu, Paulo Nailson, de homenageá-lo por ocasião de um... No Ilê Dandara mesmo? No Ilê Dandara. Enquanto o grupo Ilê Dandara, né? Nós fizemos questão de homenageá-lo, porque eu penso sempre que homenagens têm que vir em vida. Né? E no caso presente, a gente teve muito prazer. Bom dia também aqui ao pessoal da bancada e ao ilustre professor Rafael, que inclusive traz uma parte do tema que nós aqui iremos tratar. Lembrando a você, ouvinte, que hoje teremos aqui o lançamento, né, do Gabriel Sá, Oração. Então, aguarda um pouquinho, daqui a pouquinho ele entra e vai fazer parte também dessa conversa com a gente. Lucimere, tem duas citações que eu quero colocar agora para você. Um deles é da juíza Lissandra Reis, da 5ª Vara Criminal de Campinas, interior de São Paulo. Em uma sentença, ela colocou: o réu não possui o estereótipo padrão de bandido, possui pele e olhos e cabelos claros, não estando sujeito a ser facilmente confundido. E isso ela cita, né, em uma das sentenças dela. E a outra frase que eu achei interessante, citação que eu queria colocar aqui, tem a ver com as posturas comuns, né, de policiais e militares na abordagem, produzindo aquele sujeito suspeito padrão, né, tipificando pretos e pobres com um tipo ideal de criminoso nato. E teve até um fato mais recente, né, já de ontem para hoje, no campo jurídico, que eu creio também que a senhora vai acrescentar na sua fala agora. Porque a pergunta é a seguinte: tanto nessa frase, como nessa outra citação que envolve a polícia, e essa que a senhora vai acrescentar do campo jurídico, apesar de todas as garantias constitucionais conquistadas e tratados internacionais ratificados pelo Brasil, com o objetivo de proteger a dignidade da pessoa humana e dos direitos humanos, o sistema da justiça penal funciona como instrumento de dominação racial? Veja bem, Paulo. Historicamente, esse sistema de justiça não é de hoje que se manifesta expressando exatamente aquilo que ele é que deveria coibir. Práticas delituosas, né? Com relação à dignidade da pessoa humana. As posturas que hoje a gente assiste, e aí os dois exemplos que você trouxe, e eu poderia ilustrar com mais dois exemplos, né? Nós temos o exemplo daquela desembargadora em São Paulo, que, por ocasião da morte e de tudo que aconteceu pós o assassinato de Marielle Franco, que ela foi
a uma rede social e lá, professor, pasme, uma desembargadora acusou, né, sem provas, somente no achismo, e dizendo que aquele fato tinha sido determinante, porque ela era uma mulher envolvida com bandidos, com milicianos, quando, na verdade, a gente sabe que tudo isso fez parte de uma verdadeira campanha de difamação por quem não pode mais se defender. Todavia, no caso de Marielle, houve uma reação, porque Marielle já tinha ao redor de si um grupo bastante, vamos dizer, maturo, um grupo bastante participativo nessas questões, e reagiu. E isso fez com que a sociedade também abraçasse. Aí, bem recentemente, né, a família de Marielle, na época quando saiu essa declaração racista, preconceituosa e sem nenhuma fundamentação com provas, exatamente condenando a desembargadora a pagar cerca de 10 mil reais à família como compensação por essa declaração. O que para mim é muito pouco, né? Porque um desembargador tem um salário muito bom. Então poderia pelo menos ter sido três vezes o que ela ganha. Bom, se a gente, Paulo, remontar ao final do século XIX, né, quando ocorreu a pré-falada abolição, a que deu liberdade a centenas e milhares de negros nesse país, posteriormente, os parlamentares, junto com todo esse conjunto que pertence à sociedade, mas que faz questão de cima para baixo determinar os rumos de cada um de nós, políticos, justiça, Ministério Público, empresariado economicamente mais forte, já tinha criado leis, e o senhor professor, como historiador, acho que você é um historiador, né, sabe que as leis de a questão de vadiagem, a questão de vagabundagem era exatamente para coibir aqueles, as práticas daqueles desliberto. Porque se você saiu de um sistema sem nenhuma compensação, sem nenhuma garantia legal de inserção nessa sociedade, você ficava mesmo ocioso, vagabundo, sem fazer nada. E aí o que é que acontece? Já existiam leis que os penalizassem. O próprio Código Penal, Paulo, do Império, já era bastante contundente com relação a um grupo social. E aí a gente, nessas pesquisas, nesses estudos que a gente faz, essa semana a gente descobriu, de que, por exemplo, no estado de São Paulo, no início do século, para se ter acesso aos ônibus, que essa questão da mobilidade, de você andar de ônibus de um ponto a outro da cidade, só poderia entrar nos ônibus quem tivesse sapato, quem fosse calçado, quem pudesse estar calçado. Quem não pudesse, quem não tivesse, não entrava. E quem era que desse contingente social que não tinha sapato, porque nunca tinha usado? Os negros. Então, é necessário, gente, que a gente fique bastante atento para essas práticas, que parecem sutis, mas são escandalosas. São ilegais, são criminosas. E isso, Paulo, perpassa por todo um período histórico e continua resistindo até hoje. Eu digo sempre que o racismo, ele se reinventa. Ele toma sempre uma vitamina para se fortalecer. Ele, se não está tão forte, mas sempre ele se mascara de alguma situação para estar presente. Desculpa, Lucimere. E assim, o que eu vou dizer aqui, outras pessoas já disseram. Pode parecer exagero, não é? Porque quando a gente diz, não, fizeram aquilo porque é com o negro. Se fosse com o branco, não fazia. Eu vim até no caminho conversando com o Lindenberg sobre uma prática que quem me conhece na rua já viu certamente isso no passado, hoje menos. Mas no passado eu chegava a fazer isso que eu vou dizer agora, que era andar correndo na rua.
né? Porque como eu sou muito apressado e muito ágil para fazer as coisas, então, principalmente no centro, ali na Igreja da Conceição, 15 de novembro, Rua da Matriz, eu ando muito correndo. Correndo mesmo, atravessa a rua correndo, pela calçada correndo, para fazer as coisas mais rápidas. E sempre que eu estou, né? Hoje bem menos, graças a Deus, isso eu fazia mais antes, mas sempre que eu estou fazendo essas carreirinhas, pela feira, a Feira Livre, a Feira da Coab, ao centro da cidade, né? Para agilizar, para correr, atravessar a rua rápido, andando, correndo pela calçada, pelo Beco da Estantil, toda vez que eu fazia isso antes, porque eu já pensava isso antes, vinha na minha mente, se eu fosse uma pessoa de pele escura, um negro, como é que eu não estaria ali sendo parado ou não sendo derrubado, né? Será que se fosse um negro ali correndo pela calçada, correndo pelo trânsito, seria visto da mesma forma como eu estou naquela situação? De fato, em muitas situações, seja na escola, faculdade, quando é um professor negro, quando é um bancário negro, quando é um médico negro, em igreja, né? Quando o pastor é negro, querendo ou não, sim, o olhar é diferente, né? Inclusive em supermercado, em loja de shopping, seja onde for. Na verdade, eu acredito que isso é muito parte da família. A criança, ela já vem sendo influenciada pela própria família a ter esses olhares, porque em si ela não percebe nada, ela não vê diferença em nada, existe uma igualdade. Enquanto criança. Mas daí em diante, o convívio social dela, que eu acho que não é só na família, não, também na família. Mas assim, principalmente porque se houver um embate, se houver um combate da família, o que ela vê de fora pesa menos. De outra forma, menos por conta da formação. Exatamente. Mandela já dizia, né, que se você é ensinado a odiar, porque você não é ensinado a amar. Verdade. Professora, perdão, existe ódio que a pessoa nem sabe mais porque odeia, simplesmente odeia. O Jenerson, mais um aqui, viu? Inclusive, ele colocando você como mestre da cultura nordestina. É o Jefferson Moisés. Você tem uma pergunta para o Alberto também, né? E assim, até falando nessas questões, aí a professora mencionou Mandela, né? O quanto é importante nós termos modelos. Claro. Né? Foi citado aqui, o pastor mencionou Santo Agostinho, que era negro, né? Os afrescos mais antigos mostram Santo Agostinho como negro. E aí a gente tem, por exemplo, a Carolina Maria de Jesus, que é uma escritora emblemática, né, tanto pela sua qualidade literária como pela questão da sua biografia. E ela esteve em Caruaru, não foi? O professor Rafael fez essa descoberta aí, né? E queria que pudesse falar um pouco mais. Esse professor Rafael, né, rapaz? Dá confiança. É verdade. Nessa pandemia, acelerei meu processo de leitura de livros, né? E um que estava ali na fila era o Casa de Alvenaria, né? É a segunda obra da Carolina de Jesus, a obra mais conhecida é o Quarto de Despejo. Uhum. E no Casa de Alvenaria, ela conta sobre a divulgação do livro Quarto de Despejo e o processo de ascensão social que ela tem, depois de vender os livros, aí conhece intelectuais, viaja pelo Brasil. E eu estava lendo despretensiosamente, quando chego na data dia 15 de dezembro de 1960, eu me deparo com a informação que ela veio para Caruaru. Eu falei, caramba, eu não sabia disso, ninguém nunca tinha me falado. Ninguém acha que sabia, né? Eu fiquei meio assustado, eu falei, não é possível, alguém deve ter escrito alguma coisa sobre isso. Eu fui no Google, falei com colegas da área e ninguém sabia também dessa informação. E aí, como um dever, né, historiográfico, eu falei, preciso fazer uma publicação sobre essa história. E a professora Michele Guerreiro, do qual eu sou muito grato, me incentivou a publicar um artigo que eu publiquei na revista Em Territórios da Universidade Federal de Pernambuco, contando da visita da Carolina de Jesus em Caruaru e fazendo uma relação com o racismo estrutural da imprensa. O tratamento que uma escritora negra, analfabeta, semi-analfabeta, né, que só estudou 2 anos na escola, recebia, diferenciado de escritoras brancas e mais famosas, né? E, enfim, eu escrevi o artigo,
E ele foi baseado na Casa de Alvenaria e em fontes do Diário de Pernambuco, porque o Diário de Pernambuco disponibiliza seu acervo digitalmente. Então, eu não precisava ir no contexto de pandemia, os arquivos do jornal Vanguarda estavam fechados. Porém, agora teve uma flexibilização e eu pude ir no arquivo do jornal Vanguarda. E lá eu consegui ter novos achados sobre essa história, né? Inclusive, a gente está disponibilizando em primeira mão no blog do Cultura e Cidadania a única foto da Carolina de Jesus aqui em Caruaru. Né? As fotos que eu coloquei no artigo da Universidade Federal de Pernambuco são fotos dela em Recife, né? E assim, ela veio, ganhou de presente um boneco chamado Jornalista, do Mestre Vitalino. Uhum. Teve um jantar com o prefeito João Lira, encontrou com o Nelson Barbalho em um jantar regional. E ela só tinha 3 exemplares do quarto de despejo aqui em Caruaru, porque não tinha chegado o suficiente, ou as pessoas já tinham comprado, então ela teve que autografar em outros livros que não eram delas. Mas ela fez questão de destacar toda a inteligência emocional do povo de Caruaru, a hospitalidade que a receberam. Porém, assim, o que eu analisei nas fontes, né, do Diário de Pernambuco e também no Jornal do Vanguarda, eu senti um tratamento um pouco racista sobre a vinda dela aqui, né? Então, assim, apesar de elogiá-la, de estar na mídia famosa, alguns jornalistas chegaram a tratá-la como pretinha desembaraçada, como se o lugar dela não fosse ali, né? Então, isso é um aspecto do racismo estrutural, né? Licença, Rafael.